shuffle, step back. Não, DJ, é wrong. Tell me how we feel if we get lost for it now. Beleza, então falando hoje da função, vamos trazer aí um tutorial de base para vocês com fundamentos os nomes das danças urbanas, ok? Então, para vocês, shuffle step back. Esse movimento são duas bases para trás pulando, ok? Deixa eu fazer esse movimento de novo, agora devagar, gente. 5, 6, 7, 8 e 1 e 2. Shuffle step back, fundamento da base do first step que a gente utiliza em todas as nossas variações. Agora, shuffle step front. De novo, shuffle step front. O movimento consiste em ir pra frente, tá? Com calcanhar. Sempre calcanhar, ir pra frente, ok? Vamos fazer esse movimento devagar. 5, 6, 7, 8, e 1 e 2. A gente tem um jogo de braço na frente, ok? Então sempre cruzando a perna diferente do braço, sempre alternado. Agora para vocês um movimento chamado na base side step. Duas vezes, gente. Side step. Vamos demonstrar a sequência desses três movimentos para vocês, com o nome da base infinita. A sequência vai ser shuffle, step front, side step, shuffle, step back e side step esquerda. Então vai ser side step direita e esquerda. 5, 6 e 7, 8. Agora a gente tem umas variações do first step que veio do movimento de funk, tá? Não do funk. Veio do lock, tá? Movimento chamado Scooby-Doo, que a gente utiliza no free step. 5, 6 e 7, 8. De novo, 5, 6 e 7, 8.